você que acessa o portal teresinadiario.com, a partir de agora estamos no ar ao vivo, direto dos estúdios do portal, com o Informe Diário, primeira edição. A partir de agora você fica informado de tudo que é notícia no portal teresinadiario.com e ainda vai ser notícia durante o dia aqui pelo portal teresinadiario.com. E vamos às notícias. O Comando-Geral da Polícia Militar determinou a prisão administrativa dos policiais militares que aparecem em vídeo, que foram flagrados em vídeos torturando um preso na delegacia da cidade de Piripiri, no norte do Piauí. Essa é a manchete do portal teresinadiario.com. O coronel Lindomar Castilho, que é o comandante-geral da Polícia Militar, determinou na manhã de hoje a prisão administrativa dos policiais que apareceram no vídeo. Em nota enviada à imprensa, a assessoria de comunicação da PM informa que, ao tomar conhecimento, o coronel Lindomar Castilho determinou ao comandante do 12º Batalhão da PM em Piripiri, o tenente-coronel que apresente os da PM. Temos imagens aí do momento que foram flagradas. Da população. A Polícia Civil enviou nota agora cedo à redação do portal Diário, informando que a Delegacia Geral também está no atendimento para avaliar a possível omissão e presença de policiais civis que estivessem aí no volta para casa, né? Daí você vê as imagens da agressão, né? Na verdade, da tortura que está sendo feita aí por esses policiais contra esse preso na cidade de Piripiri, na região norte do Piauí. Olha, nós só não estamos mostrando aqui, eu estou na câmera 2, nós só não estamos mostrando aqui a foto, o rosto desses dois policiais, porque nós não temos essas imagens. A Polícia Militar se nega a falar, a revelar a identidade desses policiais que foram presos administrativamente na manhã de hoje. Mas o que está sendo colocado aí é crime de tortura. Se você ver o vídeo, que daqui a pouco nós vamos mostrar de novo, os policiais perguntam: tu não roubou? Então é isso que ladrão merece. Então, isso não cabe à Polícia Militar. Isso não é função da Polícia Militar interrogar preso, é função da Polícia Civil. E a Polícia Militar, os policiais militares, na condição de agentes do Estado, não podem fazer justiçamento, não podem fazer justiça com as próprias mãos. A Polícia Militar agiu certo em instaurar procedimento administrativo e em mandar prender esses policiais. O Ministério Público de Piripiri também informou que vai instaurar procedimento para averiguar o crime de tortura. O Estado não pode agir da maneira de qualquer maneira, sem respeito aos direitos humanos, conforme preconiza o artigo 5º da Constituição. O Estado não pode ser algoz. A Polícia Militar, quando ela prende, ela deve informar, deve levar o preso imediatamente ao conhecimento do delegado. Esses policiais que vão ser investigados devem ser investigados, responder a processo administrativo e, consequentemente, perder a farda, porque não merecem estar nos quadros da Polícia Militar. Ninguém aqui está defendendo o bandido ou o criminoso. Não vamos nem entrar nesse mérito. Vamos entrar no mérito do respeito aos direitos humanos. Qualquer preso que for levado à delegacia não pode ser submetido a essa condição. Olha, na tarde de ontem, um homem subiu a um poste na avenida Dom Severino, na zona leste de Teresina, e ameaçou se jogar. Nós temos imagens aí que mostram o momento que ele está em cima do poste e causou um grande tumulto, um grande congestionamento no local. O corpo de bombeiros foi acionado e convenceu aí essa pessoa, esse homem, identificado apenas como Jefferson. Né, a esposa dele esteve no local, ele foi convencido a descer, recebeu atendimento médico aí por profissionais do SAMU. Tem um outro vídeo que mostra sendo resgatado, André? Olha aí. Ele foi convencido, né, a deixar o poste, recebeu atendimento médico, mesmo sem ferimentos, e foi encaminhado ao Hospital Areolino de Abreu, aqui na zona norte de Teresina. Hospital Areolino de Abreu, que recebe pessoas com transtornos mentais.
Olha, estudantes e professores da Universidade Estadual do Piauí realizaram na manhã de ontem uma passeata, mais um protesto pedindo melhorias e reajustes salariais para os professores. A UESP está em greve, os professores da UESP estão em greve desde o último dia 18. Nós temos imagens aí que mostram a passeata que teve início aí na Avenida Marechal Castelo Branco e seguiu pelas principais ruas e avenidas, quer dizer, principalmente pela Avenida Frei Serafim até o Palácio de Karnak, que é a sede do governo do estado. Chegando lá, eles foram recebidos pelo secretário de governo Osmar Júnior. E a tendência é que os professores da instituição encerrem a greve, que já dura mais de um mês. O estado alega que não pode conceder os principais pleitos dos professores, que é o reajuste salarial, escalonamento de reajustes, enfim, a contratação de novos professores, tendo em vista que o estado já atingiu o limite prudencial da lei de responsabilidade fiscal, a lei que controla os gastos do estado com o pessoal. As pautas, né, os acordos foram feitos com o pessoal da Associação de Docentes da UESP e foram levados serão levados à Assembleia Geral da categoria, que acontece na tarde de hoje, e deve decidir pela manutenção ou não dessa greve. Olha, ainda falando dessa greve, volta para cá para o estúdio, André, por favor. Olha, ainda falando dessa greve, quem participou desse ato que estava aqui ontem foi Guilherme Boulos, Guilherme do PSOL. Ele foi candidato à presidência da República, esteve aqui em Teresina, nós temos imagens aí. Olha, esteve aqui em Teresina, participou do ato junto com os alunos e fez algumas reivindicações. Vamos ouvir. Bolsonaro no governo federal, nós temos que ir para as ruas a lutar pelo nosso direito. E o direito à educação é uma das maiores lutas que nós temos. Defender uma universidade pública e gratuita, defender os investimentos em educação em todos os níveis. Guilherme Boulos, ele que também é líder do Movimento Sem Terra, o MST, participou ontem à tarde de um fórum lá na Universidade Federal do Piauí sobre a reforma da Previdência. Ele disse que está percorrendo o Brasil inteiro, levando suas ideias contrárias à reforma proposta e em tramitação no Congresso Federal. Olha, a Assembleia Legislativa realizou na manhã de ontem uma sessão em homenagem ao Dia do Jornalista, que ocorreu no último domingo, dia 7 de abril. Por lá, nós temos imagens aí, pedi para a nossa direção de imagem, o André César, soltar. Olha aí, nossas imagens foram coletadas ontem pela manhã na sessão em homenagem ao Dia do Jornalista, que ocorreu na Assembleia Legislativa. A sessão foi uma proposta do deputado pastor Gessivaldo Isaías, que contou com a presença de presidentes de associações ligadas a profissionais de imprensa, o presidente do Sindicato dos Jornalistas, Luiz Carlos Oliveira, aí você vê a editora-chefe do Jornal Dia, Adriana Magalhães, nossa colega, falando em defesa da classe jornalística lá na Assembleia Legislativa. E por lá, presente o coordenador de comunicação social do governo do estado, o secretário João Rodrigues, que falou, é claro, sobre a importância do profissional de jornalismo. Vamos ouvir. É importantíssimo celebrar esse dia com as pessoas que, ao meu ver, constrói a história do Brasil, constrói a história do mundo e constrói a história do nosso Piauí. E esse é o momento que eu já estou há 4 anos à frente de uma coordenação de comunicação, graças a Deus, passando aí pelas os diversos desafios, e sei que vocês, jornalistas, passam pelos grandes desafios do dia a dia, das limitações, das restrições. Eu quero ter contribuído nesse período em que estou passando como coordenador de comunicação para fazer a boa comunicação, a comunicação construtiva,
aquela que faz com que as pessoas recebam as informações de uma forma correta, de uma forma honesta e de uma forma verdadeira. Mas o momento é para parabenizar. Eu parabenizar a você. Está aí o secretário de comunicação, coordenador de comunicação, João Rodrigues, ele que tem feito um brilhante trabalho à frente da comunicação do governo do estado e deve continuar com essa reforma administrativa, deve continuar no cargo. Olha, eu vou continuar na Assembleia Legislativa porque está na moda nessa questão de falar dos 100 dias do governo tal, 100 dias de governo, e nós vamos saber do líder do governo na Assembleia qual a avaliação que ele faz de 100 dias do governo Wellington Dias. Vamos ouvir. De governo Wellington Dias. Não, acho que foi retomar algumas coisas que haviam paralisado, superar algumas dificuldades, né, que haviam ficado do ano passado para cá, colocar para funcionar algum serviço. Não dá para você... Primeiro, não é um governo que começa, é um governo que continua. E precisava ser definida a nova estrutura administrativa do estado para, a partir daí, o governador começar a discutir a composição, digamos, do novo mandato. Está aí o líder do governo na Assembleia, o deputado estadual Francisco Lima, do PT. Olha, saindo da Assembleia, eu vou para a Câmara para finalizar aqui, dá tempo uma última notícia. A Câmara Municipal de Teresina vai realizar daqui a pouco, logo mais às 11 horas, uma audiência pública para discutir os impactos financeiros e ambientais das construções das novas paradas de ônibus na Avenida Frei Serafim. Tem uma foto aí de como são essas paradas de ônibus? Tá aí. Essa aí é uma das paradas de ônibus, terminal da Avenida Gino Cunha, se eu não me engano, como tem aí na imagem. Você vê, essas são as paradas que já estão instaladas, já foram construídos em vários pontos da cidade de Teresina. Mas aí nós temos um projeto arquitetônico, dá para colocar aí, André César? Olha aí, esse é o projeto arquitetônico de como devem ser construídas essas paradas na Avenida Frei Serafim, na principal avenida da cidade. E aí a Câmara Municipal de Teresina quer discutir os impactos disso, impactos ambientais, porque ali tem um canteiro central enorme, conhecido, cartão postal da cidade, e também um grande setor financeiro, um grande corredor financeiro da nossa cidade. E aí o vereador do PT fez essa proposição, foi aceita pelos vereadores e ocorre na manhã de hoje, logo mais às 11 horas, vão discutir a construção dessas paradas de ônibus aí na Avenida Frei Serafim. Muito bem, essas foram as notícias do Informe Diário, primeira edição. Você acompanha mais notícias ao longo do dia, sempre online, acessando teresinadiario.com. Você, muito obrigado pela sua audiência, curta, compartilhe essa transmissão. E a você, muito obrigado. E amanhã estamos de volta, sempre às 9 horas, direto aqui dos estúdios do teresinadiario.com. Até a próxima.